Capítulo 15. A Floresta Proibida. As coisas não poderiam estar piores. Filch levou-os à sala da professora Minerva no primeiro andar, onde eles ficaram sentados esperando, sem trocar uma palavra entre si. Hermione tremia, desculpas, álibis e justificativas fantásticas substituíam-se umas às outras na cabeça de Harry, cada qual mais capenga do que a anterior. Ele não conseguia ver como iam se livrar desta encrenca. Estavam encurralados. Como podiam ter sido burros a ponto de se esquecerem da capa? Não havia nenhuma razão no mundo para a professora Minerva aceitar que estivessem fora da cama, esgueirando-se pela escola a altas horas da noite, e muito menos que estivessem na alta torre de astronomia, que era proibida aos alunos a não ser durante as aulas. Some-se a isso Norberto e a capa da invisibilidade e seria melhor começarem a fazer as malas. Harry achou que as coisas não poderiam ficar piores. Estava enganado. Quando a professora Minerva apareceu, vinha trazendo Neville. Harry! Exclamou ele, no instante em que viu os outros dois. Eu estava tentando encontrar vocês para avisar que ouvi Malfoy dizer que ia pegar vocês. Disse que vocês tinham um dragão. Harry sacudiu com força a cabeça para fazer Neville calar a boca, mas a professora Minerva viu. Parecia mais provável que ela cuspisse fogo pelas narinas do que Norberto, ali a olhar os três de cima para baixo. Eu jamais teria acreditado que vocês fossem capazes disso. O Sr. Filch diz que vocês estavam no alto da torre de astronomia. É 1h da madrugada. Expliquem-se. Era a primeira vez que Hermione deixava de responder a uma pergunta de uma professora. Olhava para os sapatos, imóvel como uma estátua. Acho que tenho uma boa ideia do que anda acontecendo, disse a professora Minerva. Não é preciso ser gênio para somar 2 mais 2. Vocês contaram a Draco Malfoy uma história da carochinha sobre um dragão, tentando tirá-lo da cama e metê-lo em apuros. Eu já o apanhei. Suponho que achem engraçado que o Neville tenha ouvido a história e acreditado nela também. Harry surpreendeu o olhar de Neville e tentou-lhe dizer, sem falar, que aquilo não era verdade, porque Neville tinha uma expressão de espanto e mágoa. Pobre Neville trapalhão, Harry sabia o que deveria ter-lhe custado tentar encontrá-los no escuro para avisar. Estou desapontada, disse a professora Minerva. 4 alunos fora da cama em uma noite. Nunca ouvi falar numa coisa dessas antes. Você, Hermione Granger, achei que tinha mais juízo. Quanto a você, Harry Potter, achei que Grifinória significava mais para você do que parece. Os 3 vão pegar uma detenção, sim e você também, Neville Longbottom. Não há nada que lhe dê o direito de andar pela escola à noite, principalmente nos dias que correm, é muito perigoso, e vou descontar 50 pontos da Grifinória. 50. Harry ofegou. Perderiam a dianteira que ele conquistara na última partida de quadribol. 50 pontos, de cada um, acrescentou a professora Minerva, respirando com esforço pelo nariz longo e pontudo. Professora, por favor, a senhora não pode. Não venha me dizer o que eu posso e o que eu não posso, Harry Potter. Agora voltem para a cama, todos vocês. Nunca senti tanta vergonha de alunos da Grifinória antes. 150 pontos perdidos. Isto deixava a Grifinória em último lugar. Em uma noite, tinham estragado as chances de Grifinória conquistar a taça das casas. Harry teve a sensação de que o fundo do seu estômago se soltara. Como iriam poder compensar a perda? Harry não dormiu a noite inteira. Ouviu Neville soluçar com a cara no travesseiro durante o que lhe pareceram horas. Harry não conseguia pensar em nenhuma palavra para consolá-lo. Sabia que Neville, como ele mesmo, estava com medo do amanhecer. O que aconteceria quando o resto da Grifinória descobrisse o que tinham feito? A princípio, os alunos de Grifinória que passavam pelas gigantescas ampulhetas que marcavam o placar das casas, no dia seguinte, acharam que tinha havido um engano. Como podiam de repente ter 150 pontos a menos do que no dia anterior? E então a história começou a se espalhar. Harry Potter, o famoso Harry Potter, seu herói dos jogos de quadribol, fora o responsável pela perda de todos aqueles pontos, ele e mais uns 2 panacas do primeiro ano. Da posição de aluno mais popular e admirado na escola, Harry passou a de mais odiado. Até os alunos da Corvinal e Lufa-Lufa se voltaram contra ele, porque todos desejavam há muito tempo ver a Sonserina perder a taça das casas. Para todo lado que Harry ia,
as pessoas o apontavam e não se davam ao trabalho de baixar as vozes para xingá-lo. Os de Sonserina, por outro lado, batiam palmas quando ele passava, assobiavam e davam vivas. Obrigado, Potter, ficamos lhe devendo essa. Somente Rony continuou do seu lado. Eles vão esquecer dentro de umas semanas. Fred e George já perderam montes de pontos desde que chegaram aqui e as pessoas continuam a gostar deles. Eles nunca perderam 150 pontos de uma tacada, ou perderam? Retrucou Harry, infeliz. Bom, não, admitiu Rony. Era um pouco tarde para consertar o estrago, mas Harry jurou nunca mais se meter em coisas que não eram de sua conta, bastava de espiar e espionar. Sentia tanta vergonha que foi procurar Olívio para oferecer sua demissão do time de quadribol. Se demitir? Trovejou Olívio. Que bem faria isso? Como vamos poder recuperar os pontos se não conseguirmos vencer no quadribol? Mas até mesmo o quadribol perderá a graça. O resto do time não queria falar com Harry durante os treinos, e quando precisavam se referir a ele chamavam-no de o apanhador. Hermione e Neville estavam sofrendo também, não estavam apanhando tanto quanto Harry, porque não eram tão conhecidos, mas ninguém falava com eles. Hermione parara de chamar atenção nas aulas, mantinha a cabeça baixa e trabalhava em silêncio. Harry quase se alegrava que os exames não estivessem muito distantes, todas as revisões que precisava fazer o distraiam de sua infelicidade. Ele, Rony e Hermione ficavam sozinhos, trabalhavam até tarde da noite, tentando lembrar os ingredientes das complicadas poções, aprender os feitiços e encantamentos de cor, decorar as datas das descobertas mágicas e das revoltas dos duendes. Então, uma semana antes de começarem os exames, a nova resolução de Harry de não se meter em nada que não fosse de sua conta, foi submetida a um teste inesperado. Ao voltar da biblioteca, sozinho certa tarde, ouviu alguém choramingando numa sala de aula mais à frente. Ao se aproximar, ouviu a voz de Quirrell. Não, não, outra vez não, por favor. Parecia que alguém o estava ameaçando. Harry se aproximou um pouco mais. Está bem, ouviu Quirrell soluçar. No segundo seguinte, Quirrell saiu correndo da sala de aulas ajeitando o turbante. Estava pálido e parecia prestes a chorar, e desapareceu de vista. Harry achou que Quirrell nem sequer reparara nele, esperou até que o ruído dos passos de Quirrell desaparecesse, e então, espiou para dentro da sala. Estava vazia, mas havia uma porta entreaberta na outra extremidade. Harry já ia em direção à porta, quando se lembrou de que prometera a si mesmo não se meter em nada. Assim mesmo, teria apostado 12 pedras filosofais, que Snape acabará de deixar a sala, e pelo que Harry acabará de ouvir ganhará uma nova agilidade nos passos. Quirrell parecia ter finalmente cedido. Harry voltou à biblioteca, onde Hermione estava tomando os pontos de astronomia de Rony. Contou-lhes o que ouvirá. Snape então conseguiu, exclamou Rony, se Quirrell contou a ele como quebrar o feitiço anti-magia negra. Mas ainda temos o fofo, lembrou Hermione. Talvez Snape tenha descoberto como passar pelo cachorro sem perguntar ao Rúbio, disse Rony, correndo os olhos pelos milhares de livros que os rodeavam. Aposto como tem um livro por aqui que ensina como se passar por um cachorrão de 3 cabeças. Então, o que vamos fazer, Harry? O brilho de aventura voltava a iluminar os olhos de Rony, mas Hermione respondeu, antes que Harry pudesse fazê-lo. Vamos procurar Dumbledore, isto é o que deveríamos ter feito há séculos. Se tentarmos alguma coisa por conta própria, com certeza vamos ser expulsos. Mas não temos provas, disse Harry. Quirrell está apavorado demais para nos apoiar. Snape só precisa dizer que não sabe como foi que o Trasgo entrou no Dia das Bruxas, e que nem chegou perto do 3º andar. Em quem vocês acham que eles vão acreditar, nele ou em nós? Não é bem segredo que nós o detestamos. Dumbledore vai pensar que inventamos isso para ele ser despedido. Filch não nos ajudaria nem que a vida dele dependesse disso. É muito amigo de Snape, e quanto mais alunos forem expulsos, tanto melhor, é o que ele pensa. E não se esqueçam, nós nem devíamos saber da pedra nem do fofo, o que vai exigir muita explicação. Hermione pareceu convencida, mas não Rony. Se dessemos só uma espiadinha. Não, respondeu Harry decidido, já demos muitas espiadinhas. E, dizendo isso, puxou um mapa de Júpiter para perto e começou a aprender os nomes das luas.
Na manhã seguinte, Harry, Hermione e Neville receberam bilhetes à mesa do café da manhã. Diziam a mesma coisa. Sua detenção começará às 23 horas. Aguardem o Sr. Filch no saguão de entrada, professora Minerva. No furor provocado pela perda de pontos, Harry esquecera que ainda tinham detenções a cumprir. Esperou que Hermione reclamasse que aquilo representava perder uma noite inteira de revisões, mas não disse uma palavra. Achava, como Harry, que teriam o que tinham merecido. Às 11 horas da noite, eles se despediram de Rony na sala comunal, e desceram com Neville para o saguão de entrada. Filch já se encontrava lá e também Malfoy. Harry esquecera que Malfoy pegara uma detenção também. Sigam-me, disse Filch, acendendo uma lanterna e levando-os para fora. Aposto que vão pensar 2 vezes antes de desobedecer novamente ao regulamento da escola, não é mesmo? Disse caçoando. Ah, sim, trabalho pesado e dor são os melhores mestres, se querem saber. É uma pena que tenham suspendido os castigos antigos, pendurar o aluno no teto pelos pulsos durante alguns dias. Ainda tenho as correntes na minha sala, conservas azeitadas para o caso de precisarem. Muito bem, lá vamos nós, e nem pensem em fugir agora, será pior para vocês se fizerem isso. Eles caminharam pela propriedade às escuras. Neville não parava de fungar. Harry ficou imaginando qual seria o castigo. Devia ser alguma coisa realmente horrível, ou Filch não pareceria tão contente. A lua brilhava, mas as nuvens que passavam por ela lançavam-os na escuridão. À frente, Harry via as janelas iluminadas da cabana de Hagrid. Então, ouviram um grito distante. É você, Filch. Ande logo, quero começar de uma vez. O ânimo de Harry melhorou. Se eles iam trabalhar com Hagrid, então não seria tão ruim. Seu alívio deve ter transparecido no rosto, porque Filch falou. Acho que você está pensando que vai se divertir com aquele panaca? Pois pode pensar outra vez, menino. É para a floresta que você vai, e estarei muito enganado se voltar inteiro. Ao ouvir isso, Neville deixou escapar um gemido e Malfoy ficou paralisado. A floresta, repetiu e não pareceu tão tranquilo como de costume. Não podemos entrar lá à noite, tem todo tipo de coisa lá, lobisomens, ouvi falar. Neville agarrou a manga das vestes de Harry e pareceu se engasgar. Isto é o que pensa, não é? Disse Filch, a voz esganiçando-se de satisfação. Devia ter pensado nos lobisomens antes de se meterem em encrencas, não acha? Hagrid saiu do escuro caminhando em direção a eles, com canino nos calcanhares. Carregava um grande arco e uma aljava com flechas pendurada ao ombro. Até que enfim, já estou esperando há meia hora. Tudo bem, Harry, Hermione. Eu não seria tão simpático com eles, Hagrid, disse Filch com frieza, afinal eles estão aqui para serem castigados. E por isso que você está atrasado, não é? Disse Hagrid, amarrando a cara. Andou passando o carão neles, não é? Isso não é sua função. Você fez a sua parte, eu pego daqui para frente. Volto ao amanhecer para recolher o que sobrar deles, disse Filch maldoso, deu meia volta e retornou ao castelo, balançando lanterna na escuridão. Malfoy virou-se então para Hagrid. Não vou entrar nessa floresta, disse, e Harry ficou contente de ouvir a nota de pânico em sua voz. Vai sim, se quiser continuar em Hogwarts, disse Hagrid com ferocidade. Você agiu mal e agora tem de pagar pelo que fez. Mas isso é coisa para empregados, e não para estudantes. Achei que íamos fazer uma cópia ou outra coisa do gênero. Se meu pai souber que eu estou fazendo isso, lhe dirá que em Hogwarts é assim, rosnou Hagrid. Fazer cópia, para que serve? Você vai fazer uma coisa útil ou vai sair da escola. E se pensa que seu pai vai preferir que você seja expulso, então volte para o castelo e faça suas malas. Vamos. Malfoy não se mexeu, encarou Hagrid furioso e em seguida baixou os olhos. Muito bem, então, disse Hagrid, agora prestem atenção, porque é perigoso o que vamos fazer hoje à noite, e não quero ninguém se arriscando, venham até aqui comigo. Ele os conduziu à orla da floresta, erguendo a lanterna bem alto, apontou para uma trilha serpeante de terra batida que desaparecia por entre árvores escuras. Uma brisa leve levantou os cabelos dos meninos, quando eles se viraram para a floresta. Olhem ali, estão vendo aquela coisa brilhando no chão, prateada?
Aquilo é sangue de unicórnio. Tem um unicórnio ali que foi ferido gravemente por alguma coisa. É a segunda vez esta semana. Encontrei um morto na quarta-feira passada. Vamos tentar encontrar o pobrezinho. Talvez a gente precise pôr fim ao sofrimento dele. E se a coisa que feriu o unicórnio nos encontrar primeiro? Perguntou Malfoy, incapaz de conter o medo na voz. Não há nenhuma criatura viva na floresta que vá machucá-lo se você estiver comigo e com o canino. E siga a trilha. Muito bem, agora vamos nos separar em 2 grupos e seguir a trilha em direções opostas. Tem sangue por toda parte. Ele deve estar cambaleando pelo menos desde a noite passada. Eu quero o canino, disse Malfoy depressa, olhando para as presas de canino. Muito bem, mas vou lhe avisando, ele é covarde. Então eu, Harry e Hermione vamos por aqui, e Draco, Neville e Canino por ali. Agora, se algum de nós achar um unicórnio, disparamos centelhas verdes para o alto, ok? Peguem as varinhas e comecem a praticar agora, assim. E se alguém se enrolar, dispare centelhas vermelhas, e vamos todos procurá-lo. Então, cuidado, vamos. A floresta estava escura e silenciosa. Entrando por ela, chegaram a uma bifurcação, e Harry, Hermione e Hagrid tomaram o caminho da esquerda, enquanto Malfoy, Neville e Canino tomaram o da direita. Caminharam em silêncio, com os olhos no chão. Aqui e ali um raio de luar penetrava por entre os galhos e iluminava uma mancha de sangue prateado nas folhas caídas. Harry viu que Hagrid parecia muito preocupado. É possível um lobisomem estar matando os unicórnios? Perguntou. Não com essa rapidez. Não é fácil matar um unicórnio. Eles são criaturas mágicas poderosas. Nunca soube de nenhum ter sido ferido antes. Passaram por um toco de árvore coberto de musgo. Harry ouviu água correndo. Devia haver um riacho por perto. Ainda haviam manchas de sangue de unicórnio aqui e ali, pela trilha serpeante. Você está bem, Hermione? Sussurrou Hagrid. Não se preocupe, ele não pode ter ido longe se está tão ferido, então poderemos. Para trás daquela árvore. Hagrid agarrou Harry e Hermione e guindou-os para fora da trilha e para trás de um enorme carvalho. Puxou uma flecha e encaixou-a no arco, e ergueu-o, pronto para atirar. Os 3 apuraram os ouvidos. Alguma coisa deslizava pelas folhas mortas ali perto. Parecia uma capa arrastando no chão. Hagrid apertava os olhos para enxergar a trilha escura à frente, mas passados alguns segundos, o ruído desapareceu. Eu sabia, murmurou ele. Tem alguma coisa aqui que está fora de lugar. Um lobisomem, sugeriu Harry. Isso não era um lobisomem e não era um unicórnio, disse Hagrid sério. Muito bem, me sigam, mas tenham cuidado, agora. Continuaram a caminhar mais devagar, os ouvidos à escuta do menor ruído. De repente, alguma coisa na clareira adiante, alguma coisa sem dúvida se mexia. Quem está aí? Chamou Hagrid. Apareça, estou armado. E na clareira apareceu um vulto. Era um homem ou um cavalo. Até a cintura, um homem, com cabelos e barba vermelhos, mas da cintura para baixo era um luzidio cavalo castanho com uma cauda longa e avermelhada. Os queixos de Harry e Hermione caíram. Ah! É você, Ronan! Exclamou Hagrid aliviado. Como vai? Ele se adiantou e apertou a mão do centauro. Boa noite para você, Hagrid, disse Ronan. Tinha uma voz grave e triste. Você ia atirar em mim? Cautela nunca é demais, Ronan, disse Hagrid, dando uma palmadinha no arco. Tem alguma coisa solta nesta floresta. Ah, sim, estes são Harry Potter e Hermione Granger, alunos lá da escola. E este é Ronan, é um centauro. Já percebi, disse Hermione com a voz fraca. Boa noite, cumprimentou Ronan. São alunos, é? E aprendem muita coisa na escola. Um pouquinho, respondeu Hermione tímida. Um pouquinho, bom, já é alguma coisa, suspirou Ronan. Depois, jogou a cabeça para trás e contemplou o céu. Marte está brilhante hoje. É, disse Hagrid, mirando o céu também. Olhe, foi bom termos nos encontrado, Ronan, porque tem um unicórnio ferido. Você viu alguma coisa? Ronan não respondeu imediatamente. Continuou a olhar para o alto sem piscar e então suspirou outra vez. Os inocentes são sempre as primeiras vítimas. Foi assim no passado, é assim agora.
Mas você viu alguma coisa, Ronan? Alguma coisa anormal? Marty está brilhante hoje, repetiu Ronan enquanto Hagrid observava impaciente. Um brilho anormal. Sim, mas estou me referindo a alguma coisa mais perto da Terra. Você não notou nada estranho? Mais uma vez, Ronan levou algum tempo para responder. Por fim disse: a floresta esconde muitos segredos. Um movimento nas árvores atrás de Ronan fez Hagrid erguer o arco outra vez, mas era apenas um segundo centauro, de cabelos e corpo negros e de aspecto mais selvagem do que Ronan. Olá, Agouro, cumprimentou Hagrid. Tudo bem? Boa noite, Hagrid. Você vai bem, espero. Bastante bem. Olhe, eu estava mesmo perguntando a Ronan, você viu alguma coisa estranha por aqui ultimamente? É que um unicórnio foi ferido. Você sabe alguma coisa? Agouro foi se postar ao lado de Ronan. Olhou para o céu. Marty está brilhante hoje, disse simplesmente. Já sabemos, respondeu Hagrid agastado. Bom, se um de vocês vir alguma coisa, me avise, por favor, vamos indo então. Harry e Hermione saíram com ele da clareira, espiando Ronan e Agouro por cima dos ombros até as árvores tamparem sua visão. Nunca, disse Hagrid irritado, tentem obter uma resposta direta de um centauro. Vivem contemplando as estrelas, não estão interessados em nada que esteja mais perto do que a lua. E tem muitos deles aqui? Perguntou Hermione. Ah, um bom número. Vivem isolados na maior parte do tempo, mas têm a bondade de aparecer quando preciso dar uma palavrinha. São inteligentes. Veja bem, os centauros sabem das coisas, só não falam muito. Você acha que foi um centauro que ouvimos antes? Disse Harry. Você achou que era barulho de cascos? Não, se quer saber, aquilo é o que anda matando os unicórnios. Nunca ouvi nada parecido antes. E continuaram a caminhar pela floresta densa e escura. Harry não parava de espiar, nervoso, por cima do ombro. Tinha a sensação ruim de que alguém os observava. Estava contente que tivessem Hagrid e seu arco com eles. Acabavam de passar uma curva na trilha quando Hermione agarrou o braço de Hagrid. Rúbio, olhe! Centelhas vermelhas, os outros estão em apuros. Vocês dois, esperem aqui! Gritou Hagrid. Fiquei na trilha, volto para apanhá-los. Eles ouviram romper o mato e ficaram parados se entreolhando, muito assustados, até não conseguirem ouvir mais nada à volta, exceto o farfalhar das árvores. Você acha que eles estão machucados? Sussurrou Hermione. Não me importo com Malfoy, mas se alguma coisa pegou Neville. É culpa nossa que ele esteja aqui. Os minutos se arrastaram. Seus ouvidos pareciam mais aguçados do que o normal. Harry parecia estar registrando cada suspiro do vento, cada graveto que quebrava. O que estava acontecendo? Onde estavam os outros? Finalmente, um grande barulho de mato pisado anunciou a volta de Hagrid. Malfoy, Neville e Canino acompanhavam. Hagrid vinha danado da vida. Malfoy, ao que parecia, se atrasará e agarrara Neville por trás para lhe dar um susto. Neville se assustara e mandara o sinal. Teremos sorte se apanharmos alguma coisa agora, com a barulheira que vocês aprontaram. Muito bem, vamos trocar os grupos. Neville, você e Hermione ficam comigo. Harry, você com Canino e esse idiota. Sinto muito, acrescentou Hagrid para Harry num cochicho, mas vai ser mais difícil ele assustar você, e precisamos acabar o nosso serviço. Então Harry entrou pelo coração da floresta com Malfoy e Canino. Andaram quase meia hora, embrenhando-se cada vez mais, até que a trilha se tornou impraticável porque as árvores cresciam demasiado juntas. Havia salpicos nas raízes de uma árvore, como se o pobre bicho tivesse se debatido de dor por ali. Harry viu uma clareira adiante, através dos galhos emaranhados de um velho carvalho. Olhe, murmurou, erguendo o braço para deter Malfoy. Alguma coisa muito branca brilhava no chão. Eles se aproximaram aos poucos. Era um unicórnio, sim, e estava morto. Harry nunca vira nada tão bonito nem tão triste. As pernas longas e finas estavam esticadas em ângulos estranhos onde ele caíra, e sua crina espalhava-se nacarada sobre as folhas escuras. Harry dera um passo à frente, mas um som de algo que deslizava o fez congelar onde estava. Uma moita na orla da clareira estremeceu. Então,
Do meio da sombra saiu um vulto encapuzado que se arrastava de gatas pelo chão, como uma fera caça. Harry, Malfoy e Canino ficaram paralisados. O vulto encapuzado aproximou-se do unicórnio, abaixou a cabeça sobre ferimento no flanco do animal e começou a beber o seu sangue. Malfoy soltou um grito terrível e fugiu, seguido por Canino. A figura encapuzada ergueu a cabeça e olhou diretamente para Harry, o sangue do unicórnio escorrendo pelo peito. Ficou de pé e avançou rápido para Harry, que não conseguiu se mexer de medo. Então uma dor, como ele nunca sentirá antes, varou sua cabeça, como se a sua cicatriz estivesse em fogo. Meio cego, ele recuou cambaleando. Ouviu cascos às suas costas, galopando, e aí alguma coisa saltou por cima dele, e atacou o vulto. A dor na cabeça de Harry foi tão forte que ele caiu de joelhos. Levou uns 2 minutos para passar. Quando ergueu os olhos, o vulto desaparecera, um centauro avultava-se sobre ele, mas não era Ronan, nem Agouro, este parecia mais novo, tinha cabelos louros prateados e o corpo baio. — Você está bem? Perguntou o centauro, ajudando Harry a se levantar. — Estou, obrigado. O que foi aquilo? O centauro não respondeu, tinha espantosos olhos azuis, como safiras muito claras. Mirou Harry com atenção, demorando o olhar na cicatriz que se sobressaía, lívida, em sua testa. — Você é o menino Potter. É melhor voltar para a companhia de Hagrid. A floresta não é segura a estas horas, principalmente para você. Sabe montar? Será mais rápido. Meu nome é Firenze, acrescentou ao dobrar as patas dianteiras para Harry poder subir no seu lombo. Ouviram repentinamente o ruído de galopes vindo do outro lado da clareira. Ronan e Agouro irromperam do meio das árvores, os flancos arfantes e suados. — Firenze! Agouro trovejou. — O que é que você está fazendo? Está carregando um humano. Não tem vergonha. Você é uma mula. Você sabe quem ele é. Retrucou Firenze. É o menino Potter. Quanto mais rápido ele sair da floresta, melhor. O que é que você andou contando a ele? Rosnou Agouro. Lembre-se, Firenze, juramos nunca nos indispor com os céus. Você não leu o que vai acontecer nos movimentos dos planetas? Ronan pateou o chão, nervoso. Tenho certeza de que Firenze achou que estava fazendo melhor, falou em tom sombrio. Agouro escoiciou com raiva. Fazendo melhor, o que tem isso a ver conosco? Os centauros se preocupam com o que foi previsto. Não é nossa função ficar correndo por aí como jumentos recolhendo humanos perdidos na nossa floresta. Firenze de repente empinou-se nas patas traseiras com raiva, de modo que Harry teve de se agarrar nos seus ombros para não cair. Você não viu o unicórnio? Firenze berrou para Agouro. Você não percebe por que foi morto? Ou será que os planetas não lhe contaram esse segredo? Tomei posição contra o que está rondando a floresta, Agouro. Tomei sim, ao lado dos humanos se for preciso. E Firenze virou-se depressa para partir. Com Harry agarrando-se o melhor que podia, eles mergulharam entre as árvores, deixando Ronan e Agouro para trás. E Harry não fazia a menor ideia do que estava acontecendo. — Por que Agouro está tão zangado? Perguntou. — O que era aquela coisa de que você me livrou? Firenze abrandou a marcha, alertou Harry para manter a cabeça abaixada a fim de evitar os galhos baixos, mas não respondeu à pergunta. Continuaram por entre as árvores em silêncio por tanto tempo que Harry achou que Firenze não queria mais falar com ele. Estavam passando por um trecho particularmente denso da floresta, quando Firenze parou de repente. — Harry Potter, você sabe para que se usa o sangue de unicórnio? — Não, disse Harry surpreendido pela estranha pergunta. — Só usamos o chifre e a cauda na aula de poções. Porque é uma coisa monstruosa matar um unicórnio. Só alguém que não tem nada a perder e tudo a ganhar cometeria um crime desses. O sangue do unicórnio mantém a pessoa viva, mesmo quando ela está à beira da morte, mas a um preço terrível. Ela matou algo puro e indefeso para se salvar e só terá uma semivida, uma vida amaldiçoada, do momento que o sangue lhe tocar os lábios. Harry ficou olhando para a nuca de Firenze, que estava prateada de luar. Mas quem estaria tão desesperado? Pensou em voz alta. Se a pessoa vai ser amaldiçoada para sempre, é preferível morrer, não é? É, concordou Firenze. A não ser que ela precise se manter viva o tempo suficiente para beber outra coisa,
algo que vai lhe devolver a força e o poder total, algo que significa que jamais poderá morrer. Sr. Potter, o senhor sabe o que é que está escondido na sua escola neste momento? A pedra filosofal, é claro, o elixir da vida. Mas não percebo quem. Não consegue pensar em ninguém que tenha esperado muitos anos para retomar o poder, que se apegou à vida, esperando uma chance. Foi como se uma mão de ferro de repente apertasse o coração de Harry. Acima do farfalhar das árvores, ele parecia ouvir mais uma vez o que Hagrid lhe contará na noite que se conheceram. Uns dizem que ele morreu, bobagem na minha opinião. Não sei se ele ainda teria bastante humanidade para morrer. Você está dizendo, Harry falou rouco, que aquele era o Vold. Harry, você está bem? Hermione vinha correndo ao encontro deles pela trilha. Hagrid a acompanhava arfando. Estou bem, disse Harry, sem nem saber o que estava dizendo. O unicórnio morreu, Rúbio, está naquela clareira lá atrás. É aqui que eu o deixo, murmurou Firenze enquanto Hagrid corria para examinar o unicórnio. Está seguro agora. Harry escorregou de suas costas. Boa sorte, Harry Potter, disse Firenze. Os planetas já foram mal interpretados antes, até mesmo pelos centauros. Espero que seja o que está ocorrendo agora. Virou-se e entrou a trote pela floresta, deixando para trás um Harry cheio de tremores. Rony adormecera no salão comunal às escuras, esperando os amigos voltarem. Gritou alguma coisa sobre faltas no quadribol, quando Harry o sacudiu com força para acordá-lo. Em questão de segundos, porém, seus olhos se arregalaram quando Harry começou a contar a ele, e a Hermione o que acontecerá na floresta. Harry nem conseguia se sentar, andava para cima e para baixo na frente da lareira, continuava a tremer. Snape quer a pedra para Voldemort. E Voldemort está esperando na floresta. E todo esse tempo pensamos que Snape só queria ficar rico. Pare de repetir esse nome, disse Rony num sussurro de terror como se Voldemort pudesse ouvi-los. Harry nem o escutou. Firenze me salvou, mas não devia ter feito isso. Agouro ficou furioso. Falou de interferência naquilo que os planetas anunciaram que ia acontecer. Eles devem estar indicando que Voldemort vai voltar. Agouro acha que Firenze devia ter deixado Voldemort me matar. Imagino que isso também esteja escrito nas estrelas. Quer parar de dizer esse nome? Sibilou Rony. Portanto, só preciso esperar que Snape roube a pedra, continuou Harry febril, então Voldemort vai poder voltar e acabar comigo. Bem, quem sabe Agouro vai ficar feliz. Hermione parecia muito assustada, mas teve uma palavra de consolo. Harry, todo mundo diz que Dumbledore é a única pessoa de quem você sabe quem já teve medo. Com Dumbledore por perto, você sabe quem não vai tocar em você. Em todo caso, quem disse que os centauros têm razão? Isso está me parecendo adivinhação, e a professora Minerva diz que adivinhar o futuro é um ramo muito inexato da magia. O céu havia clareado antes de terminarem de conversar, foram se deitar exaustos, com as gargantas ardendo. Mas as surpresas da noite não tinham terminado. Quando Harry puxou os lençóis da cama, encontrou a capa da invisibilidade cuidadosamente dobrada sobre o forro. Tinha um bilhete espetado nela, por via das dúvidas.